Histórias Não Contadas. Episódio dos Magos em Dorwinion. Corvo viu o reflexo das estrelas se desmanchando com as pequenas ondas que o barco produzia. Era uma bela noite. Um céu extremamente estrelado se espelhava nas águas do Rio Rápido, ou como os elfos o chamavam, Kelduin. E vários outros nomes ele tinha, dependendo do povo e da região em que se estava. O Rio Rápido nascia na montanha de Erebor e descia, passando pela cidade de Vale, até chegar ao Lago Longo, e junto com o Rio da Floresta, enchia o lago com vastas e profundas águas. Na extremidade sul, as águas redobradas se despejavam de novo em altas cachoeiras, seguindo por vastas terras até se encontrar com o rio Rubrágua, que os elfos chamavam de Carnen. Este vinha das Colinas de Ferro, no norte. Então, desciam como um só as regiões de florestas e descampados até desaguarem no Mar de Rum. O barco era um dos muitos que faziam a rota de comércio pelo Rio Rápido. As cargas eram trazidas de barco pelo povo de Vale e da cidade do Lago até as margens sul do Lago Longo. Então desciam em carroças por terra até um porto, mais além das altas cachoeiras. E lá os barcos mercantes eram tanto abastecidos quanto esvaziados, e as carroças voltavam vazias ou com mercadorias novas. O barco, depois de abastecido, seguiu pelo Rio Rápido, parando em pequenos portos, onde descarregava e carregava mercadorias e alguns passageiros. Após o barco se encontrar com o Rubrágua e descer milhas e milhas, numa curva acentuada e longa, ele chegou à Floresta Sul, que se estendia pelas duas margens do rio. Era mesmo a floresta onde Corvo havia encontrado os magos Alatar e Palando. Depois de os magos, junto com Corvo, passarem vários dias na fortaleza de Mestre Baranor, tomaram a estrada norte-sul e a seguiram por 10 milhas no sentido leste, e na cidadela, às margens do Rio Rápido, subiram no barco mercante. Já haviam deixado há muito a floresta e os descampados, e charcos de mato alto enchiam a paisagem. Um vento do norte empurrava as velas rio abaixo, dando aos remadores um tempo de descanso. Estes dormiam nas redes no andar abaixo do convés. Corvo não estava sozinho. Alguns marinheiros tomavam conta das velas, enquanto outros esfregavam o chão de madeira. Alguns jogavam um jogo com pequenos quadrados em cima de um barril com mais 2 passageiros. Corvo coçou novamente a cabeça. Não se lembrava da última vez que tinha deixado seu cabelo crescer. O dono do circo sempre mantinha raspado. "Evita piolhos e não precisa de tanto sabão", dizia ele. Agora que estava livre para fazer suas escolhas, decidira começar pelo seu cabelo. E Alatar e Palando não se opuseram. Corvo já tinha um tufo de pequenos fios negros a cobrir-lhe a cabeça, mas a coceira que esse começo de crescimento estava lhe causando já o fizera pensar em mudar de ideia várias vezes. "Só quando estivermos em terra firme", anunciou Palando. "Não vou me arriscar a colocar uma navalha em tua cabeça com o balanço constante do barco." Palando estava certo, e só restou ao menino lidar com a coceira da melhor forma que conseguia. Corvo ouviu o som de uma pessoa vomitando, enquanto Alatar e Palando subiam a escada para o convés e se uniam a ele no lado leste do barco. "É a terceira vez que o senhor de paletó verde vomita. Já está mais verde que o seu casaco", disse Corvo quando os magos chegaram. "Navegar não é para todos", respondeu Palando. "Ofereci um pouco de elixir ao sujeito, mas ele disse que não precisava e queria melhorar sozinho." "Ele só irá melhorar quando chegarmos ao Porto dos Elfos",
Deveria ter aceito o elixir, disse Alatar. Acho que ele pensa que vamos lhe dar algum sonífero ou veneno e lhe roubar os pertences. Nunca vi alguém apertar uma bolsa tão forte enquanto dorme, disse Corvo. E ele está certo. Navegar em barcos cargueiros sem um capanga ou uma espada não é aconselhável nessas bandas. E ele parece não ter nenhum nem outro. Falou Alatar e depois olhou para o céu. Espero que esse tempo se mantenha até chegarmos ao porto. Quantos dias faltam para chegarmos? Perguntou o Corvo, agora também olhando o céu. Mais 2 dias. Se o vento continuar soprando assim, talvez menos, respondeu Alatar. Já fazia 4 dias que tinham zarpado da cidadela à beira do rio Rápido. Era uma pequena cidade cercada por altos muros de pedras, ameias e pequenas torres. Nada exótico ou oriental havia dentro ou fora dela. Apenas pedras comuns encaixadas nas paredes, casas e sobrados com telhados de madeira e ruas de terra que viravam um lamaçal quando chovia. Ao redor dela, a floresta crescia até as margens do rio. A única forma de chegar ao cais era atravessando a cidade. Já era noite, e os archotes iluminavam a plataforma de pedra e madeira onde os barcos estavam sendo carregados e descarregados quando eles zarparam. Dos homens de negro que visitaram Mestre Baranor, não havia sinal. Com certeza já tinham descido o rio há dias e estavam bem adiantados em relação a eles no caminho para as terras onde, diziam as lendas, habitavam os homens dragões, pensava Corvo. Mas quando ele questionara os magos sobre isso, Alatar dissera ao menino que eles precisavam ver os elfos em Dorwinion, e isso era mais importante. Daquela região, Corvo só sabia dos vinhos, famosos em todas aquelas partes. Mas onde era Dorwinion e quanto tempo demoraria para chegarem lá, ele não fazia ideia. Estava ansioso para chegar. Nunca viram elfo pessoalmente, e as lendas e histórias sobre eles permearam toda a sua infância. Confiando que os magos sabiam o que estavam fazendo, Corvo se dedicou às lições de espada que Alatar e Palando lhe davam. O balanço do barco será ótimo para treinares o equilíbrio, ensinava Alatar. Mas Corvo era muito bem treinado nisso pelo circo. O que lhe faltava mesmo era habilidade com a espada. Sempre era desarmado pelos magos, e sua falta de força ainda era seu maior inimigo. Precisas compensar tua falta de força com rapidez. Nisto já vimos que és muito bom, dizia o mago, e lhe mostrava formas diferentes de desarmar o inimigo. Corvo era dedicado, treinava os movimentos mesmo quando estava sozinho, e assim mal viu os dias passarem. Naquela noite, na alta madrugada, Corvo acordou com um barulho de espada sendo desembainhada. Quando levantou a cabeça, olhando para fora da rede, viu um homem com uma faca, pronto para cortar a garganta do homem de casaco verde, que dormia profundamente depois de deixar todo o jantar que comera nas águas do rio. Alatar tinha sua espada desembainhada, apontada para o coração do sujeito que suava frio e começava a tremer. Roubar os pertences de um homem desarmado, sem nem ao menos deixá-lo com vida, é algo que não poderei permitir. Portanto, o aconselho a guardar a faca e voltar à sua rede, disse o mago sussurrando. O homem ergueu as duas mãos em sinal de rendição e foi se afastando lentamente com o olhar de um gato pego por um cachorro ao tentar matar um rato. Ah! Sussurrou Alatar como se lembrando de algo. Receio que devo lembrar-lhe que não costumo avisar uma segunda vez. Tenha uma ótima noite. O mago terminou com um sorriso e um aceno de cabeça. O homem voltou a passos rápidos para sua rede no outro lado do barco. Agora,
Corvo havia entendido por que Alatar insistira em pegar a rede ao lado do homem de casaco verde. O vento norte parou no dia seguinte, e os remadores voltaram aos seus postos na parte baixa do barco. Ao amanhecer do terceiro dia, Corvo viu um pequeno povoado e um grande cais. Mesmo se não tivessem lhe dito, ele saberia que aquele era um porto élfico. A forma como os elfos construíam e cuidavam dos lugares que eram seus era muito peculiar. E Corvo acrescentaria a palavra bela também. Os elfos silvestres eram um povo mais simples e rústico, pois não haviam ido para o oeste, e com isso não contemplaram as belas construções das terras imortais. Mas ainda eram elfos, e em tudo que os elfos fazem há uma beleza singular, por mais simples que seja. Corvo iria subir a rampa que ligava o barco ao cais quando o homem de casaco verde passou à sua frente quase correndo, se ajoelhando e beijando o chão quando pisou no cais de pedra. Um elfo ajudou a levantar-se e logo começaram a conversar. O elfo falava a língua comum, mas tinha um sotaque diferente. O homem dizia que estava com todas as moedas para a compra dos barris de vinho. Explicava que não conseguira vir por terra com outro grupo de viajantes e tivera que pegar um barco. Então entrara num rico detalhamento de seu martírio pelo rio, terminando com uma enérgica promessa de nunca mais andar em algo que não estivesse firme sob seus pés. O elfo ouviu pacientemente. Quando já faziam menção de se retirar, Alatar apareceu ao lado de Corvo e chamou o elfo, numa língua que Corvo não entendeu, mas imaginou ser a língua Sindarin, pois o elfo logo se virou, dando total atenção a Alatar. Corvo e os magos tiveram que ficar esperando, enquanto o homem do casaco verde contava e inspecionava os barris de vinho, que eram transportados de uma carroça para outra. Ele parecia muito feliz em voltar chacoalhando por estradas esburacadas, apertado com mais 4 viajantes, em vez de subir o rio. Depois, eles mesmos subiram em uma carroça, mas esta era do elfo. Seu nome, Corvo veio a saber, era Elorin, e ele servia o senhor daquelas terras, que se chamava Aranuir. Corvo não conseguia tirar os olhos do elfo, o primeiro elfo que via na vida. Nunca vistes um elfo, eu suponho. Falou o elfo enquanto eles saíam do povoado, seguindo por um caminho bem cuidado em meio a verdes campinas. Corvo baixou a cabeça. O elfo riu. Não precisas envergonhar-te, menino. Estamos acostumados. Há muitos viajantes que passam por aqui. Sou o que tu esperavas? Elurin brincou. Imaginei que vocês fossem, sabe, mais diferentes. Disse Corvo e Elurin riu alto em resposta. Depois falou. Lembrei-me agora de um viajante que ficou deveras decepcionado por descobrir que não temos asas. Em sua aldeia, diziam que voávamos como as águias e tínhamos pequenos chifres na cabeça. Não consigo imaginar você com chifres, disse Corvo sem pensar. E dessa vez, os magos acompanharam Elurin nas risadas. Por falar em chifres, disse Elurin olhando para o lado. Olhe para o oeste, menino. Corvo olhou e viu uma manada, correndo pelos campos. Mas não era uma manada de cavalos. Era uma manada de bois selvagens. Eles eram grandiosos e tinham chifres que se estendiam para os lados e se inclinavam nas pontas em forma de meia-lua. Estão indo beber em um dos riachos mais à frente,
disse Elurim apontando o lugar. Corvo já se levantara na carroça para ver melhor. Estava maravilhado. Aqui os chamamos de bois de Aral, pois dizem as lendas de nosso povo que eles vieram do oeste, além do mar, trazidos pelo próprio Aral. Quem é Aral? Perguntou Corvo. Dessa vez foi Palando quem respondeu. Aral é um dos Falar, conhecido pelos elfos do oeste como Orome. Aral é seu nome em Sindarin. Corvo já iria fazer mais uma pergunta, mas Palando o interrompeu sabendo qual seria a próxima pergunta. Valar são seres poderosos que moram nas terras além do grande mar. Orome é um grande caçador e vinha à Terra-média montado em seu cavalo, no início, quando tudo era novo. Se ele é tão poderoso, por que ele não vem mais? Perguntou o Corvo antes que Palando interrompesse novamente. Ah, aí está uma boa pergunta. Meus pensamentos são de que talvez eles tenham decidido estar aqui de outra maneira. Outra maneira? Disse Corvo. Há vários poderes no mundo, criança. Alguns logo são vistos, outros nem tanto. Mas arrisco-me a dizer que, talvez, os que menos se veem sejam os mais poderosos. Disse Palando e apontou para um boi de Aral, especialmente magnífico, que corria à frente do grupo. Corvo esqueceu a conversa e ficou em pé no banco, olhando a manada até ela se perder de vista. Mal sabia Corvo que um chifre daquela raça teria um papel importante na Guerra do Anel anos mais tarde, pois Vorondir, ancestral dos regentes de Gondor, cortara um chifre dessas feras há muitos anos atrás e fizera dele uma corneta, transformando-a em um legado passado de geração a geração a todo o primogênito dos regentes. Dizia-se que se ela fosse tocada no momento de necessidade, ela seria ouvida em cada canto das terras de Gondor. Seu herdeiro e último dono foi Boromir, que fez parte da Sociedade do Anel. E a corneta foi tocada pela última vez sob a colina de Amon-Ré, sendo realmente ouvida em toda Gondor, como diziam as lendas. Foi partida em dois e assim permaneceu. Mas cumpriu o seu propósito, chegando às mãos de Faramir, ajudando assim a demanda de Frodo e Sam em Ithilien, rumo à Montanha da Perdição. Depois de atravessarem uma linha de altas colinas, Corvo viu, extasiado, os vinhedos de Dorwinion. Campos repletos com fileiras de parreiras de uvas. O calor trazia um leve aroma adocicado às suas narinas. A estrada agora era ladeada por ciprestes dos dois lados, altos e esguios como as chamas de uma vela. No centro dos campos, uma alta colina se erguia solitária, e no topo dela havia uma bela e pequena vila murada. Podiam-se ver vários telhados e paredes de pedra com janelas e sacadas, além de muitas copas de árvores atrás e fora dos muros. O vale era tão belo e bem cuidado que Corvo não pôde deixar de se impressionar com a vista. Nunca havia visto um lugar assim. Subiram a colina e passaram o grande portão de madeira grossa. Se depararam com um chão de pedras encaixadas e paredes de pedra invadidas por eiras floridas em várias partes. Um sobrado grande com uma alta torre e uma varanda frontal que cobria toda a extensão do casarão ficava na frente. Várias casas e sobrados menores se espalhavam no restante do interior dos muros. Corvo olhou para sua esquerda e viu um jardim
onde algumas crianças saltavam nas árvores, conversando e rindo sem se dar conta deles. Eles pararam logo atrás do jardim onde havia um grande estábulo. Vou providenciar um banho e roupas limpas, disse Elory. Se quiserem, podem esperar no jardim. O dia está belo demais para o desperdiçar numa sala de espera. Quando Alatar, Palando e Corvo sentaram nos bancos de madeira, logo abaixo de uma grossa castanheira, duas das crianças vieram ao encontro deles, parecendo muito curiosas. Sabia que conhecia essas roupas azuis de algum lugar, disse uma menina que aparentava ter uns 10 anos. Os Magos Azuis, pelo menos é assim que gostamos de chamá-los aqui. Alatar e Palando devolveram o sorriso que as crianças lhes davam. Mas este tenho certeza que nunca vi, disse o menino que parecia ter a idade de Corvo. E ele parece ser da raça dos homens, estou certo? Como se chama, menino? Corvo ficou irritado com o garoto élfico, chamando-o de menino como se eles não tivessem o mesmo tamanho. Vou enfiar sua cara no estrume dos cavalos do estábulo e só depois direi qual é o meu nome, menino. Mas a frase só ficou na mente de Corvo. Ele respirou fundo e apenas respondeu. Meu nome é Corvo. Como os pássaros? Perguntou a menina curiosa. Sim, como os pássaros, respondeu Corvo desanimado. Maravilhoso! Gostaria de ter um nome de pássaro, disse o menino. Meu nome é Finglas. Significa folha ao vento. Só posso voar enquanto o vento me carregar. Mas tu podes voar quando quiseres. Corvo se sentiu culpado pelos pensamentos que teve. O jovem elfo não era tão descortês quanto pensava. Finglas, disse a menina, se olhares para os homens, verás que se parecem mais com folhas do que tu. Passam rápido demais pelo mundo, assim como a folha, que mal fica verde, já se amarela e cai. Quantos anos tem, Corvo? 13, respondeu Corvo, não compreendendo muito bem o que a menina dizia. 13? Se espantou a menina. Não lhe disse, Finglas? Eu mal estaria começando a andar com 13 anos. Quantos anos você tem? Perguntou o Corvo, ficando ainda mais confuso. Tenho 50. E me perdoe minha má educação. Empolguei-me ao saber que você é humano. Meu nome é Linawen. Significa Lago dos Pássaros. Como tu tens nome de pássaro, sei que nos daremos muito bem. Terminou sorrindo. Corvo ficou olhando com os olhos arregalados para Linawen e Finglas. Depois conseguiu dizer. Se você tem 50, quantos anos você tem? Apontou para Finglas. 72, mas já tenho quase a altura de meu irmão mais velho. E ele já tem 100 anos, um elfo com todo o seu crescimento. Orgulhou-se Finglas. Corvo olhou mais espantado ainda e se virou para os magos, que sorriam, parecendo estar se divertindo. Palando respondeu. Elfos não crescem e morrem como os mortais, Corvo. Eles crescem muito mais devagar que os homens. Só chegou à fase adulta, como bem disse Finglas, aos 100 anos, não envelhecendo mais na aparência. Eles não morrem? Corvo estava chocado. Se alguém os matar, sim, mas não ficam doentes. Só uma profunda tristeza de alma é capaz de lhes minguar a vida, levando-os à morte. No mais, sim, são imortais. Corvo olhou para as duas crianças como se eles fossem a coisa mais estranha que já tivesse visto na vida. Acalma-te, criança, disse Alatar. São crianças élficas, com idade e costumes muito diferentes de ti. Mas são crianças, como tu. Finglas e Linawen, depois de o nosso humano, que tem nome de pássaro, limpar-se do pó da estrada e comer uma refeição decente, vou lhes pedir que façam companhia a ele, hoje e pelos próximos dias,
Palando e eu precisamos tratar de vários assuntos com o Sr. Aranuir. Nada empolgante para crianças como vós. Sei que encontrarão formas mais interessantes de passar o tempo. Será um prazer, disse Finlas animado, fazendo uma reverência. Vejam, disse Palando. Elurine está nos chamando. Elurine acenava da varanda na frente do sobrado principal. Não é só corvo que precisa de um banho e comida decente. Vamos. Corvo conheceu o Sr. Aranuir e não deixou de pensar em quantos anos teria aquele elfo, que aos olhos comuns aparentava algo em torno de 30 anos, nem novo nem velho, com uma pele sem rugas ou marcas de tempo e um cabelo escuro, ondulado, que terminava no início dos ombros. Aranuir não tinha adornos nos cabelos e vestia uma túnica simples, assim como a maioria dos elfos que Corvo viu naquele lugar. O almoço fora numa enorme sala, com muitas portas duplas abertas, que davam para um belo jardim. O som dos pássaros chegava como música lá de fora, enquanto as cortinas esvoaçavam com um vento leve vindo do oeste. Mais tarde, Corvo deixou Alatar e Palando com o Sr. Aranuir e saiu com Finglas e Linawen. Quantos anos tem o Sr. Aranuir? Perguntou Corvo para Finglas, enquanto caminhavam pelos parerais de uvas. Já se haviam passado algumas horas depois do meio do dia, e depois de andarem pelos jardins e arredores da vila, Finglas e Linawen levaram Corvo para a região das parreiras. Não sei lhe dizer, meu amigo. Deixe-me pensar. Com certeza mais de 1000. Seu avô foi um dos que fez parte do caminho em direção ao oeste com o grande Aral, mas acabaram desistindo da jornada, ficando nas matas a leste do Anduin. Se vocês não morrem, por que não o vi no casarão? Ah, ele, o pai de nosso senhor e muitos outros de nosso povo foram mortos na grande batalha contra o Senhor do Escuro, Sauron, antes desta era começar. Dizem os antigos que seus corpos, assim como de muitos homens, jazem nos pântanos que ficam mais ao sul, e que aquele lugar se tornou funesto e sombrio. Ninguém mais passa por ali. Por um tempo, eles ficaram calados. Depois Corvo perguntou novamente. Que caminho para o oeste é esse do qual vocês falaram? Dessa vez, Linawen respondeu. Conta-se que os primeiros de nosso povo despertaram no extremo leste, que não é mais nomeado e onde não se pode mais chegar. Havia um grande lago, e lá eles abriram pela primeira vez os seus olhos e contemplaram as estrelas, e em assombro caminharam sobre a terra. Tempos depois, Aral chegou, montado em seu cavalo branco, que dizem que soltava faíscas de fogo quando corria veloz pelos caminhos. Aral habitou por um tempo com os Quendi. Esse era o nosso nome, e significa os que falam com vozes. Então, ele levou 3 grandes líderes de nosso povo para contemplarem as terras dos poderes no oeste, além do mar. Quando eles voltaram, convenceram nosso povo das belezas que lá havia e que deveríamos lá viver, com Aral e os outros poderes do mundo. Assim, viajaram por longos anos, rumo ao mar, para atravessarem com Aral. Alguns passaram as montanhas e seguiram Aral até seu destino. Outros, nesse se incluem o povo que agora vive em Dorwinion, amaram toda a beleza desta região, e aqui ficaram, e até hoje aqui estão. Corvo ficou pensativo por um longo tempo. Finglas finalmente perguntou. O que foi, meu amigo? Teus olhos parecem ter ficado desvanecidos. Algo te perturba? Não, respondeu Corvo. É que tudo é tão maior e profundo.
Eu não imaginava que tanta coisa existisse e que muito mais já existiu. Dá medo. Mas também vontade de saber mais. Eu não sei me explicar, mas é isso. Teu assombro é compreensível. Gostaria que lhe contássemos mais? Perguntou Fingla sorrindo. Corvo assentiu animado. Cada um pegou um belo cacho de uvas e então continuaram caminhando. O ar tinha um perfume doce e as sombras das colinas começavam a escurecer parte dos campos. Finglas e Linawen iam contando as histórias de seu povo, da grande batalha contra o Senhor da Escuridão, Sauron, e daquilo que foi e já não existe mais nas terras a leste das montanhas. Enquanto isso, no casarão, Alatar e Palando seguiam Araanuir por uma escada subterrânea em espiral. Apenas uma lamparina, que Araanuir erguia à frente com uma das mãos, iluminava o caminho. No final da escada havia um pórtico e uma grande porta de pedra. Araanuir acionou um mecanismo escondido ao lado da porta, e ela se abriu pela metade. Eles entraram em um alto salão redondo. A abóbada do salão era feita de um tipo de material luzente que trazia uma tênue claridade ao ambiente. As paredes eram intercaladas com partes de pedras lisas e partes afundadas, repletas de cilindros metálicos, prateados, dourados e acobreados. No centro do salão havia apenas uma grande mesa retangular. Araanuir começou a iluminar e procurar em uma das partes cheias de cilindros. Retirou um cilindro prateado e o levou até a mesa. Abriu-o e dele retirou vários pergaminhos com mapas. Depois de olhar todos, retirou um e colocou os restantes de volta no cilindro. — É este aqui — disse desenrolando. Aos olhos comuns, eles contêm apenas as terras do extremo leste. Mas... Araanuir colocou a mão sobre uma parte lateral do pergaminho onde havia um símbolo e disse a palavra Edro. Surgiram inúmeras linhas prateadas por todo o mapa. Estas são as trilhas, conhecidas apenas pelo nosso povo. Os magos olharam o mapa com animação. Agora eles teriam uma forma de chegar às terras selvagens no extremo leste, muito antes dos Balshot. Muito engenhoso, mestre Araanuir. Mesmo se os inimigos tomassem posse deste lugar, nunca saberiam seus segredos. Elogiou Alatar. Um engenho que se assemelha ao dos anãos de Erebor. Mas este foi feito por nós, para atender às nossas necessidades. Muito útil, devo dizer. Os caminhos do comércio para o extremo leste estão cada vez mais perigosos. Os mapas nos ajudam a trilhar estradas mais escondidas e um pouco mais seguras. Araanuir colocou novamente a mão sobre o símbolo no mapa, e as linhas prateadas desapareceram. Que ele vos guie por bons caminhos. Araanuir entregou o mapa a Alatar. Depois continuou. O Senhor do Escuro já ergue sua fortaleza em Mordor. Nossos informantes reportam que a cada dia... mais lestenses passam pelo Portão Negro. Se os povos do extremo leste se unirem a Sauron, o leste do Anduin se tornará uma desolação semelhante às Terras Castanhas. Mandaria um grupo dos meus convosco. Mas vós estáis certos. O segredo é nossa melhor vantagem agora. Esse mapa é a maior e melhor ajuda que poderia nos dar, meu bom amigo, disse Palando. Mesmo pelas trilhas, o caminho é longo e árduo. Quando pensam em partir? Perguntou Araanuir. Amanhã mesmo, respondeu Alatar, guardando o mapa num bolso escondido em sua túnica.